E agora na sua tela, flagrantes impressionantes de mais acidentes em Rio Verde. Esse carro que descia pela Rua 9, no setor universitário, é atingido e perde o controle. Perceba que por muito pouco as pessoas que estavam nas mesas não foram atingidas. Vejam mais uma vez aí essas cenas. Ainda não se sabe o estado de saúde do condutor, o que teria acontecido, nem mais sossego para ficar em paz num barzinho as pessoas têm, né? Acidentes desse tipo têm acontecido sim com frequência, distração do motorista, falando ao celular, dirigindo embriagado, não sabemos e aí cabe à polícia investigar as causas. Cenas realmente impressionantes. E em Luziânia, no entorno do Distrito Federal, um piloto teria perdido o controle da direção do veículo após uma manobra, olha isso, e acabou atingindo o público que assistia ao evento automobilístico. Vamos ver. Gente, esse aí é um menino de 12 anos que tá pilotando, olha aí que gracinha. 12 anos, moleque, arrebentou, olha lá, machucou. Nossa senhora, meu Deus do céu. Denúncia grave, hein? Segundo informações, o piloto teria 12 anos de idade, foi o que ouvimos nesse áudio aí. Uma pessoa ficou ferida, mas passa bem. Em nota, a Federação Goiana de Automobilismo disse que o evento não tinha autorização e nem supervisão para ser realizado. Já a Prefeitura de Luziânia teria apenas alugado a arena sem se responsabilizar pela organização, sem fiscalizar, aí não dá, né? A produção do show afirmou que tinha todas as licenças necessárias para a realização e que, por se tratar de manobras radicais, não precisaria de autorização da Federação Goiana de Automobilismo. Até aí tudo bem, mas precisaria de uma autorização pública que a Secretaria de Luziânia disse que não teve, só alugou o espaço lá. Tá desencontrado, estão desencontradas as informações, né, Luciana? A barbaridade começa com a falta de autorização, falta de juízo dessas pessoas permitirem, se é que esse piloto tinha 12 anos de idade, dirigindo, promovendo rachas e promovendo também acidentes, como realmente aconteceu, com gente ferida, olha só o momento. As pessoas ficam assustadas, mas estavam ali curtindo o showzinho. Agora, um menino de 12 anos praticando esse tipo de manobras radicais e dirigindo, pior de tudo, aí vale sim uma investigação, uma fiscalização mais rigorosa.